E A estamos sua aí. nova música se chama É Golpe. Você já É. levou um golpe? Levei um baita de um golpe. Nossa, dá até um negócio só de pensar, cara. Eu fiz Terrível. inspirado nesse golpe que eu tomei, né? Vou explicar como é que foi. Eu quase namorei com uma menina. A gente ficava sério, tudo. Ia na casa dela, conhecia os pais dela, tudo, tudo certinho, bonitinho. Ela conhecia minha mãe, meu pai. Só que aí, depois de um tempo, ela me trocou por um cara, mano. Bem mais velho que eu. Tipo, acho que ele tinha uns 40, 45, sei lá. Por aí. Essas faixas, né? Dobro da minha idade. Sei. Então, ela me trocou por esse cara. Ah, fui Você ver, né, mano? está Porque aqui, só tem que me interromper. Você está quase meio que acabando comigo, eu já estou chegando na casa dos 40, eu estou com 37. mano. Mas te dá uns 28, pô. Ah, Ah, tá tá de bom boa. então. Tudo bem, tudo bem. Continue sua história. Mas aí, o cara, ele, tipo, minha condição financeira, pô, né? Eu trabalhava em casa, né? Trabalhava vendendo bolo, né? Não que seja uma coisa que, tipo, seja ruim, mas comparado com a grana que o cara tinha, né? Era quase nada. Aí eu fui ver, mano, o cara com vários carrão. Eu falei, ah, entendi porque me trocou. Top. Né, mas depois de um tempinho, passou uns 2 anos aí, comecei a entrar no funk. Ela via meu perfil e aí ela começou a me seguir. Aí eu falei, essa menina, ela é inteligente, porque ela vai atrás de quem tá dando certo nas coisas. Aí eu fiz a música do golpe, falei, Empreendedora, vou né? fazer a música inspirada nisso. E foi. E aí você fez é golpe. Aí a gente já lançou o clipe já, a gente fez a música. Demorou um tempinho, né? E a Foi um gente golpe gravou ela. amoroso, né? Foi um golpe amoroso, né? É. Meio que um golpe amoroso. Mas esse golpe, esse amoroso, fez você ficar muito abalado, tipo assim, pô, tô numa deprê, estou super depressivo por causa disso, e vou fazer essa música. Quase entrou numa depressão por causa desse golpe amoroso? Meu, fiquei numa depresinha, viu? Mas a gente, isso passa, né? Porque aí depois, tipo, o mundão girou, ela veio atrás, né? E aí viu que tava postando em canal grande, Condzilla, né? E aí a pessoa vem atrás e já fala, devia ter ficado por ali, né? Quando a pessoa tem é interesseira, né? Agora, se for uma pessoa de bem, assim, né? Que se importa com o seu interior, não com bem materiais, aí a pessoa fica dependente da situação, né? Mas Tá, isso é absurdo, sim. mas você chegou a ficar com ela novamente ou não? Não fico. Não fico. Não Ah, tá. Ah, tá. sigo. Eu sou Agora, contra. é...